movimento. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking clout. It be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me. Se virar tem perigo, essa bola é boa. Na entrada da área, vai passando de cabeça, passou na direita, agora pode ser abatido. Preparou, deu, voltou, dali junto, preparou, guardou! Forçando, né? O centroavante Gilberto. Agora vem aquela fatiada pro outro lado, a galera gosta. Ela chegou na medida. Vamos ver, jogada individual, canhotinha, pegou Lucas Winger. Futuro se antecipa o Max Oliveira. Joga com o Diego Viana. Tentativa da roubada de bola. Boa proteção, lá vai o Weber. Tem o Dentinho para jogar com ele. Dentinho, William Anicete está na área. Dentinho preparou. Weber! Torcedor do Manaus, seja bem-vindo. Torcedor do Iguatu também seja bem-vindo. Lado direito, Herbert vai levando linha de fundo, entrou na área pro cruzamento, para a direita, fez a defesa, o goleirão Samuel sobrou de cabeça, desviou na perna esquerda. Enxergou o Herbert com liberdade. Cantou a jogada, a bola chegou para o Herbert. Ele contra o João Lucas. Lance muito físico, mas o Herbert leva melhor. Ou é o Jalisson com a 13. Mas aí vem a ligação direta. O Herbert dominou na linha de fundo. Fintou legal o Caio. Entrou na grande área, tentou o passe. Era o William e o Firmino. Olha o Viana. Viana tocou bola do lado de lá pro Herbert. Herbert puxou pra perna esquerda, limpou, bateu! Marcelo faz a defesa, sobrou dentro da área, entrou, pediu o pênalti. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest. Pelo lado de lá, olha a chegada na área, de cabeça, passa por todo mundo, essa bola ninguém chegou e vai saindo aqui pelo lado de cá. Chega o Herbert. Faz a proteção, recebe outra vez na tabelinha. Esticada de bola do Herbert. Já passou outra vez. Vai chegar na cara, agora são 3 contra 1. É só tocar essa bola na entrada da área. Davi vai marcar, preparou Davi. Pode ser agora, quem topa. Tirar de cabeça Fernando Ceará. Thiaguinho de cabeça toca do lado esquerdo, Jerry domina, vira o jogo pro lado de lá, Herbert tá sozinho, colocou a bola no chão, levou na velocidade, entrou na área, cruzou a batida! Como falou? Acabei confirmando essa informação com os atletas que estão aqui no aquecimento pertinho da gente. Show de bola, obrigado. Grande jogada do Herbert, entrou linha de fundo, cruzou. Samuel fez a defesa, soltou na batida. Sobra mais uma vez, tira. Desvio, sobrou ali ainda. Vem a equipe do Iguatu. Diego Viana dominou. Vem o cruzamento ali, a cabeça do Herbert no travessão. Ela volta, tira a defesa do Atlético. Né? Quem tá do lado direito agora é o Ferrari, Iguatu no campo de ataque, linha de fundo, vai tentar o cruzamento, Herbert puxou pra direita, chegou, cruzou, bola boa, cabeceio! Giba gol, bola na área, tem jogador caído, Herbert.
Herbert. Lá vai o Herbert, pega em outro, fechado. A grandeza desse gigante nordestino. Olha a metida de bola lá, ali, tentou fazer a jogada agora, Herbert outra vez. Vai meter na velocidade, tentou o Herbert. Vai passar, passou, deixou o Pedroso no chão. Puxou pra direita, se chutar, bateu, marcou. Deu voltar. Vez, a bola vai ser levantada, levantou, passou por todo mundo, sobra lá na ponta direita, o Herbert tá por ali, tá tentando fazer a jogada do Herbert lá pela ponta, não deixou a bola sair, vai puxar pra lá, puxou, tentou o cruzamento, a bola é boa, vai passando, a zaga tirou. Thiaguinho puxou para a perna direita, voltou para o Pedrinho. Pedrinho joga do lado de lá. Herbert vai mais uma vez para a linha de fundo, jogar a bola para dentro da área. Bola rasteira! Pode tomar reversão do mesmo jeito que tomou o Manaus. Ferrari toca a bola para frente. Herbert dominou, perna direita. Vira o jogo para o lado de lá, passa. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you're 10, the rubber band. Come on for the 100 pop. All of the talk, but don't run a mouth. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving. All I really need to know, is when we leaving. All I really wanna know, when we leaving. All I really need to know, is when we leaving. Don't gotta flex, I know what you asking. You need a-